Eu tô ótima. Gente, sábado passado eu fui viajar com meu avô pra São Paulo e comprei essa máscara de cílios aqui. Eu nem lembrei que eu tinha ela. Nem tinha lembrado, aí eu fui lembrar outra. Eu vi um vídeo de uma menina que fez um delineado aqui e aqui, e sem cola, ela colou o cílio. Então eu vou testar também. Eu vou pegar meu delineado, se eu achar primeiro, achei. Ai, peraí, gente. Achei. Aí eu vou fazer, só que eu vou grudar o mais pequeno, que é esse daqui, eu acho. É, o mais pequeno. Aí eu vou colar. Não vai caber tudo aqui, então vai pra parte 2.